Para ser efetiva na aprendizagem, a tecnologia precisa transformar a prática pedagógica dos professores. Um exemplo de prática pedagógica inovadora é a aprendizagem baseada em projetos. Projetos são o foco desta prática, partindo de uma questão norteadora, envolvendo investigação pelos estudantes, a integração de áreas do conhecimento para a elaboração de um produto final. O planejamento dos projetos conta com a participação de professores de diferentes componentes curriculares e a tecnologia pode ser usada para a colaboração entre alunos e educadores, em sala de aula e fora dela, e também para a produção e autoria de materiais ao longo de múltiplas aulas. Por exemplo, os estudantes do oitavo ano se perguntaram sobre as razões de tantas enchentes e consequente impacto no bairro no verão. Os educadores de Geografia, História, Português e Matemática se organizaram para realizar um projeto e responder à pergunta: como reduzir o impacto das chuvas em nossa escola? Os estudantes investigam a história e a estrutura de saneamento do bairro para produzir uma linha do tempo digital. Também utilizam sites de clima para coletar dados sobre o volume de chuvas dos últimos anos e criar gráficos e tabelas. Com formulários online, entrevistam a população vizinha à escola sobre seu comportamento em relação a resíduos. Como produto final do projeto, enviam para a subprefeitura do bairro um projeto de reestruturação da coleta de resíduos escrito de forma colaborativa. Quer se aprofundar em cada uma das práticas pedagógicas inovadoras mediadas por tecnologia? Assista aos vídeos de cada uma delas em nosso canal.